Hoje eu vou trazer uma lente pra vocês que, pra mim, é uma das melhores lentes da Sony para câmeras crop. E já tá aqui na mão, ó. Essa aqui, ó, é a Sony 18-105mm f/4. Isso aí. Essa é uma lente da série G. Vem bem embaladinha, ó, cheio de papel bolha. Vou jogar pra cá. Pronto, já tirei, já tá aqui na mão, ó. Vou botar aqui nessa câmera aqui pra vocês verem, ó. Sony 18-105mm f/4 da linha da série G, né? Dessa série G, ó. OSS, que ela tem estabilizador interno no próprio corpo da lente. Muito top, né? E sem muita enrolação, bora pro vídeo. Breno Sobrinho aqui. Nesse vídeo de hoje eu vou falar dessa super lente da Sony. Para você que não é inscrito, já se inscreve no canal, porque aqui tem muita coisa bacana sobre audiovisual, unboxing de produtos eletrônicos e muito mais. E sem enrolação, vou abrir aqui logo essa caixinha da lente. Sony 18-105mm f/4. Aqui já vem os manuais, ó. E a nossa poderosa. Deixa essa caixinha pro lado de cá, pra não atrapalhar a gente aqui no nosso unbox. Vem um parasol. Um desse parasol, ó. Parasol com a logo da Sony. Dizendo que o formato dela é APS-C. Tá aí, ó. Deixa aqui do lado também. E a nossa lente. Também vem embaladinha, bem embalada com papel bolha. Tá aí a bichona. Vou deixar aqui pro lado. 18-105mm. Sony. Uma lente bem bonita, ó. Super bem construída. Lente super top. Padrão Sony de qualidade, né? Como sempre, a Sony arrebentando. O bocal dela em monte, da série G, né? Vem esse Gzinho. As séries topo de linha da Sony. Aqui o anel de foco e de baixo é um anel de zoom. E ela também tem um power zoom, né? Por isso que é Sony PZ, né? Ele vem um PZ aqui, ó. Na caixinha, ó, é PZ. Quer dizer Power Zoom. E esse Power Zoom é justamente esse dispositivo aqui, ó, de zoom. Você vai dando um zoom bem suave. Quanto mais lento você empurra o dedo, mais suave vai o zoom. E para tirar o zoom, mesma coisa, puxa para baixo e vai tirando o zoom. Top, né? Vamos falar um pouquinho da lente? Eu tinha essa lente aqui, né? Acabei vendendo, né, a lente. Entrei numa de vender, me arrependi e acabei comprando de novo. É uma lente muito prática, né? Ela tem um range de alcance muito bom, de 18mm até 105mm, então é bastante coisa. E é uma lente f/4, vai falar, ah, é uma lente escura, sim, é uma lente escura. Mas é uma lente Sony, né? E da série G, né? Pode jogar um pouquinho de ISO aí. Na verdade, eu não jogo só um pouquinho, não. Eu gravo evento noturno aberto aí, eu coloco de 12.000 a 15.000 de ISO aí e não dá nada de ruído. Essa lente é sensacional. Além de facilitar, né, no range de alcance dela, eu tô a 18mm, pegando um ângulo bem abertão. Eu quero fazer um plano detalhe, eu fecho a 105 e tá ali. Já o fundo desfocado, mesmo sendo f/4, né? Pela profundidade de campo que dá os 105mm ali, a proximidade vai dar aquele desfoque bonito. Você pode ficar tranquilo, ela é f/4, mas ela também desfoca o fundo, depende ali do ângulo que você está usando e da distância focal que você está usando. Sem falar na nitidez, né? É uma lente super nítida, como toda lente da linha G, né, da Sony. E como eu já falei, ela tem estabilização interna, né, no corpo da lente. Então ela consegue estabilizar mesmo você no zoom de 105, ela consegue estabilizar com a câmera na mão também. Eu uso uma 6500 que está me filmando aqui, essa câmera aqui. E aqui na frente uma Sony A7 IV.
As duas têm estabilizador também no corpo da câmera, então isso facilita muito na hora da gravação. Eu gosto tanto dessa lente aqui que eu comprei outra. Ela é excelente. É uma lente excelente para você usar num gimbal, porque você dá o zoom nela e o corpo dela não se mexe, né? A lente não se mexe, ó. Você dá o zoom, vai de 18 a 105 e ela não vai para frente e para trás, né? Igual algumas lentes zoom aí, como a 24-70 que eu tô usando aqui na minha câmera. Eu dou o zoom, ela vai para frente e vai para trás. Para colocar no gimbal é horrível, que desconfigura o seu gimbal todo. Aqui eu dou o zoom, vou de 18 até 105 e ela continua paradinha ali, entendeu? Então você consegue colocar no gimbal, você consegue botar 105mm no gimbal, fazer aquela imagem detalhe, né? Aquele plano detalhe, e voltar no 18mm e fazer aquele plano zoom aberto, né? É, outra coisa que eu gosto muito dessa lente, né? É esse power zoom aqui, né? Que possibilita, né, fazer o dolly zoom, né? Que é aquele zoom que você vai se aproximando e vai tirando o zoom e vai se afastando e vai dando zoom, né? E vai fazendo aquele efeito dolly zoom, que fica bem bacana, acho bem legal, né? Ainda é um efeito muito usado aí, né? E eu gosto bastante, né? A qualidade de construção dessa lente é sensacional. É uma lente robusta. Você sente na mão que é uma lente robusta. Eu já uso essa lente já há bastante tempo já e nunca tive problema com ela de foco, de nada. É uma lente que não faz barulho nenhum quando vai procurar o foco ali. É uma lente super silenciosa e a qualidade da imagem dela é sensacional. Eu uso ela na crop e uso também ela na full frame no modo cropado, né? Eu já usei outras lentes na minha câmera, mas só que é igual essa aqui, igual o look que essa lente aqui dá nos vídeos, não consegui achar outra igual. Para mim, então, essa aqui é a melhor lente para câmeras crop, né? A 18 a 105mm. Essa lente sensacional da Sony, da série G da Sony. Eu tô falando muito de vídeo, né? Mas já usei bastante essa lente aqui para fotografia também. Vou colocar algumas aí para vocês verem, ó. E você pode reparar que apesar dela ser F4, o desfoque dela é bonito. A nitidez dela, como eu falei, é absurda. É bem nítida. E é isso. Diz aí o que você achou dessa super lente da Sony, hein? Deixa aí nos comentários se você tem uma. Diz aí que se você gosta dela também assim quanto eu. Se você não tem, se você vai comprar uma dela. Eu vou deixar o link aqui na descrição onde eu comprei a minha. Eu comprei na Amazon, uma loja super segura. Chega bem rapidinho, as taxas e as tarifas já são descontadas ali na hora. Não é uma lente baratinha, mas vale super a pena, pode ter certeza absoluta. Eu comprei de novo porque ela me fez muita falta e agora tá ela aqui de novo, nenenzinho. E é isso aí, galera. Não se esquece de deixar aquele like bacana para dar uma moral aí, para impulsionar o nosso canal para crescer ainda mais e fazer mais vídeos assim como esse. Um abraço, fui!